Tá piscando, tá gravando. Tá piscando mesmo, de verdade. Não sei quem foi que mexeu na minha câmera que colocou pra piscar, mas enfim. Primeiramente, bom dia, uma boa tarde, uma boa noite aí a todos que estão chegando agora no canal, certo? Sejam muito bem-vindos. Se não for inscrito, já se inscreva e ativa todas as notificações aí no sino para não perder nenhum dos nossos vídeos, assim é como Raiz. Mano, tem um mano que tá com de lata aqui subindo a Bandeirantes atrás de mim como? Forte, mano. Gritando, vocês não tem noção do barulho que tá isso aqui, ó. Coisa linda. Melodia pros meus ouvidos. Família, se chegou até agora no canal aqui, ó, no vídeo, aliás, né? Se chegou até aqui, já deixa aquela chuva de like pra fortalecer. E me segue no Instagram, que é @risolitomotoboy. Certo? Brota lá e acompanha os stories. A gente se interage bastante lá, mano. Olha o meu sonho ali, hein? Andar de avião, mano. Ô, papai do céu, continua abençoando pra chegar minha vez de andar de avião. O dia que eu andar de avião, vou gravar um vídeo pra vocês na cabine do piloto, né? Não tenha dúvida disso. Na cabine do piloto e marcha no Boeing. Eita, preula, fui olhar se tava piscando. Aí grita, aí a motinha que grita aí, ó. É de lata que fala, né? Agora eu vou subir atrás dele. Ele veio me empurrando a Bandeirantes lá de baixo. Quando ele der mão, eu vou dar mão também. É startinha. Mas pra Risonete eu acho que já não tá dando. Eu queria pegar era Imigrantes, mano. É que eu não vou pegar Imigrantes, mas sempre descer pra Imigrantes. Eu acho que eu vou sair do meu caminho. Eu tenho que ir ali perto do zoológico. Mas só pra mim ver se essa moto dele tá bichona mesmo, essa starteira. Starteira é pra andar mais, né? Mais leve, né? Subi na Bandeirantes bolado, fi. Os dois de lata não tá pra brincadeira não. Tá muito lindo de escutar isso aqui, família. Vocês não estão ligados, mano. Tomara que ele vai pra Imigrantes que eu vou sair da minha rota, só pra me acelerar. Grita, grita, vai, pode ir. Isso aqui é melodia pros nossos ouvidos nos dias tão difíceis desse aí, que esse coronavírus roubando a brisa. Ter a oportunidade de ver um vídeo desse aqui, ó. Uma melodia dessa. É música pros nossos ouvidos, pra quem gosta. Ó, se for pra acelerar mesmo, ó. Se for pra acelerar mesmo, não tem como, a Risonete. A Risonete vai que vai, né? O moleque também tá com a marcha no Corolla, hein, mano? Grita, hein? É nóis, cachorro! Da hora, mano! Peguinha 160, 160, tá ligado? Não tem como, né? Fica assim, ó. Mas pelo menos fizemos barulho, mano.
Então já deixa aquela chuva de like pra fortalecer esse vídeo aí. Demorou, família? Voltamos com os motovlog raiz. Certo? Raiz que eu falo é isso aí, ó. Nós tá no trampo. Voltamos com os motovlog raiz. E só marcha no Corolla. Vocês viram, mano, como a Bandeirantes tá vazia, família? Vazia, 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 mano. Esse bagulho tá louco, a cidade tá deserta. Um dos últimos vídeos aí também foi eu mostrando 23 de maio, mano. Cê é louco, 23 de maio é desertíssima, mano. Bagulho de 1000 graus, família. Bagulho de 1000 graus mesmo. Nós pode falar, mas nós somos jovens, não vamos se infectar, beleza, mas e nossos pais, nossos avós, nossos tios, tá ligado? A gente pode ser um transmissor da doença, mano, então... Da doença não, do vírus, então... Vamos começar a ter consciência aí. O bagulho é louco. Fui no prédio ali do meu cliente retirar um trampo. Cheguei lá, a sala vazia lá, mano. E são departamentos grandes, cheios de gente, mano. Falou que pra trabalhar de casa é pra vir um representante de cada setor só por semana. Falei, tá preula. Falou que o bagulho tá grave, família. Mas ninguém sabe se é golpe de Estado, o que que é, se é golpe da China, o que que é. Quem sou eu pra falar, um mero motoboy, né? Só sei que muita gente tá sofrendo com isso. E quem mais sofre somos nós, pobres, trabalhadores. Somos os que mais sofremos, tá ligado? Mas enfim, como vocês sabem, é Deus na frente e nós no vácuo. É matar um leão por dia, tem mais essa ainda, né? E vamos que vamos. Fazer uma retiradinha ali em São Bernardo do Campo, nem sabia, mano. Há pouco tempo atrás, tipo 2 anos atrás, eu fiquei sabendo que por aqui já era São Bernardo do Campo, mano. Quem é dessa região aqui, ó? Perto do zoológico, Punga. Pertinho de São Bernardo do Campo. Eu achava que São Bernardo do Campo só dava pra ir pela Anchieta lá. Nutelinha, bem, olha o zoológico aí, família. Zoológico de São Paulo. Oxe, até o celular tá ruim aqui de pegar o sinal, mano. Que é isso? Tudo querendo prejudicar nós? Não, né, mano? Ó, minha câmera voltou a piscar, família. Agora sim, hein? Tá piscando, tá gravando, mano. Fui reiniciar ela. Porque vocês vão ver, os vídeos vai ser aqui, mano, diários no canal, mano. Tá ligado? Então eu tive que reiniciar a câmera pra mim poder recuperar a senha do Wi-Fi, pra mim poder gravar, passar direto pro celular, pra editar os que tiver que editar, os que não tiver que editar, subir pro YouTube raiz daquele jeito. Mas eu não consegui, consegui. Eu e minha mulher ficou fuçando, tá ligado, família? Colocamos pra piscar a câmera, mas não... Mas não conseguimos pegar o Wi-Fi dela, mano. O Wi-Fi berrou, meus parceiros. Mas nós vai conseguir essa caminhada aí, vocês vão ver. Aí segura, peão. Segura. É, família, o bagulho tá louco, hein, mano. O que vocês acharam? Coloca nos comentários aí, o que vocês estão achando, mano? Quem são os mais prejudicados? Você tá sem trampo também aí, mano? Você que tá vendo esse vídeo aí, como que tá? Vamos, mano, a gente tem que se prevenir agora pra não se alastrar e ficar 1, 2, 3, 4 meses nessa caminhada aí, vai ferrar. Essas 2 semanas que o governo pediu aí, ó, pra gente ficar em casa, mano. Quem tem a oportunidade de ficar, que fique mesmo. Eu não tenho, mano. Eu não tenho, mano. Me parte o coração mandar minha filha pra escola. A tiazinha da van veio metendo no local. Ai, só vai a Gabriele pra escola hoje, tá?
O que tem? Ah, e será que a gente tem que passar pra pegar ela ou vocês vão buscar? Lógico que é você que vai buscar. Dá mó dó, mas tá ligado, mano? Tem como, mano. Tamo a tiazinha da... A tiazinha da perua não queria trampar também, tô ligado, mas... É só ela descontar os dias nossos, mano. Mas não vai descontar porque precisa receber, né, mano? Tem conta pra pagar. É a mesma fita aí, ó. O bagulho é louco, mano. Autônomo. Por isso que eu falo, você quer ser um autônomo? Quer trabalhar por conta? Segura o reggae, nego, na hora que as coisas apertar. É 2h20 da tarde, tá saindo meu primeiro trampo hoje, 2h20. Meu primeiro trampo aqui, ó. Na rua Chile, São Bernardo do Campo, tá ligado? Mas eu também não posso ser hipócrita, que graças a Deus saiu o primeiro, desencantou. Eu tenho esse aqui, tenho um Morumbi, tenho um Pinheiros. Tô na mochila com Avenida... Aquela lá, a principal da ponte do Edgar Facó. Edgar Facó, tá ligado? Eu não posso ser hipócrita. Consegui pegar uns trampinhos no particular. Trampinho aqui em São Bernardo do Campo, 80 conto, 90 conto, dependendo do cliente. Lá na que eu chegar o sorriso dele, vai ser 80, 90 conto. Mais um Morumbi, 70 conto. Pinheirinho, 50. Já salva, é isso trabalhar por conta. Mas, e se não tem esses trampos? Eu não recebo nada. Tô falando isso aí pra vocês saberem, não é pra tipo ostentar não, porque tô duro, mano. Não fiz R$200 hoje, mano. Mas trabalhar por conta vive. Nesses momentos não vive. Ou vive, né, mano? O bagulho é louco, família. Deixa eu ver quantos minutos de vídeo. Vídeo é um raiz daquele jeito. Vou ficando por aqui. Quem gostou, curte e compartilha, certo? É nóis.